Tenho que achar um jeito de sair da cidade ou vamos todos morrer. Merda. Tem alguém lá dentro? Não sei por que diabos me ofereci para isso. D.
Deve ter comida por aqui em algum lugar. Preciso de mais do que isso. Assim é melhor. Vou ter que estourar essa coisa. Deve funcionar. Não foi muito difícil. Droga, não querem mesmo que eu entre lá. Oi, alguém aqui? Talvez tenha alguma coisa lá dentro.
Jeito de sair. Que diabos? Ah, merda! Não tem saída. Explodiram para fechar. Ah, merda! Tenho que voltar para a lanchonete.
Ah, merda. Ah, meu Deus. Não, não, caraca, cara. Ah, merda. Caramba! Tenho que voltar para os outros. Esse é o único caminho de volta. Uou! Isso é muito doentio. Merda! Como vou voltar para a lanchonete?
sair por aí. Não quero descer por ali. Quase lá. Ah, graças a Deus. Ronda! Me deixa entrar! Vamos, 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 vamos! Minha nossa, mas o que foi isso? Como se a gente já não tivesse problemas. Tudo bem, Nick? Oi, Annie. Achei que vocês já eram. Encontraram alguma coisa, comida ou uma arma? Encontrei isso lá fora. Pode ser útil. Preciso sair daqui. Tem família pra encontrar? Pais? Não tenho. Nem eu. Às vezes é melhor assim. É a sua última dose? A gente tá quase sem nada. Sabe, se sua turma recebesse os chips de Zombrex como gente responsável, não estaríamos nessa bagunça. Essa gente rastreada por GPS são prisioneiros. Eles seguem a lei! Esses chips de GPS têm Zombrex, impedem que os infectados virem zumbis. Então não funcionou muito bem, olha lá pra fora. Vocês ilegais só causam encrenca. Dá pras duas calarem a boca, vão ouvir a gente. Sabe por que não se acalma aí, cuzão? Enquanto estiverem lá fora, a gente não tem com que se preocupar. Desliga, desliga! Deus, não! Não quero morrer! Não, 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 mãe! Vai ficar tudo bem, tá bom? Não vou deixar nada acontecer com você! Ah, Peter, tô com muito medo! Oh, meu Deus! Olha só aqui! É como se soubesse de alguma coisa de quando era vivo. Todos nós vamos morrer. Não! Não! Não, Satanás! Ah! Não! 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 Vem, cara! Não! Ah, meu Deus! Ah. Não! Me ajuda! Não! Ah! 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 Jesus! Vamos, pessoal! Preparem-se pra correr! Pra onde a gente vai? Minha garagem! Em Ingleton, as paredes são grossas. A gente ganha tempo pra pensar. Talvez a TV funcione. Se vamos sair daqui, tudo bem, mas não vou pra garagem. Tem gente me esperando. Garota, você tá melhor com a gente. Eu vou me arriscar. Nick, esses zumbis vão entrar aqui a qualquer instante e temos de fazer algo. Nada pra combater eles. Você é bom pra consertar coisas. Tem um monte de coisa aqui. Vamos ver se eu monto alguma coisa.
Tá bom. Tá bom. Pensa aí. Pensa. Pessoal, a gente tem que sair pela porta dos fundos. Deve ter menos zumbis por lá. Ingeldo, fica por ali! A gente precisa baixar essa barreira.
achei que a gente não ia conseguir. A cidade toda tá ferrada. Pelo que sabemos, o país todo tá. Cadê a polícia? Cadê o exército? Devemos ficar seguros por um tempo. É melhor olhar em volta, conferir se não tem mais nenhum deles aqui. Espera, esse cara tinha um dos chips de GPS Zombrex bem ali. Ei! Deviam dar doses de Zombrex para os infectados e impedir que se transformem. Se isso acontecer, deviam rastreá-los. Não é para isso que devia ser? Tá limpo. Isso não devia acontecer. Nada disso devia acontecer. Precisamos de notícias. Vamos descobrir o que está acontecendo lá e quando a ajuda vai chegar. Droga! A TV pifou de novo. Vou ter que mexer nos cabos. Devo levar algumas horas, Nick. Vamos ver se você encontra alguma coisa lá. Mas toma cuidado. Mãe. A merda. Ei, ei! Espera! Oi, por favor, pode ajudar? Estamos presos, hein? Caramba, cara, tô vendo sua boca mexer, mas não escuto nada. Quê? Não tô te ouvindo, cara. Seu microfone tá detonado, droga! Tô te ouvindo. Consegue me ver, né? Pode ajudar? Você é Tira? Sim, eu sou Tira. Essa é boa, cara. Eu sou um gerente de saneamento, um técnico. Eu saí correndo quando aquela merda aconteceu, cara. Escondi em uma sala de vigilância. Aquela merda de defesa civil contra os zumbis, o DCC. Tinha um corpo segurando a porta aberta, então eu me tranquei aqui bem rápido. Me chamo Jamie Flint. Nick. Tô vendo sua camisa, vaqueiro. O negócio é o seguinte. Você é o único pra quem eu posso ligar. Ai, cara. Mas tá tudo bem. Eu tenho um pacote de salgadinho e um monte de monitores. Tô começando a entender o esquema do sistema de defesa civil. É bem louco. Ei, não larga essa coisa, cara. Vou ligar de volta se encontrar alguém vivo precisando de ajuda. E acho que você também pode me ajudar com outras coisinhas, se estiver afim. Então, escuta. Os ilegais têm uns esconderijos bons espalhados pela cidade. Tem um no motel. Na direção norte, em Ingleton. É, perfeito. Pro pessoal esperar essa coisa. E também é bom pra guardar coisas, então. Vai lá dar uma olhada e eu te ligo mais tarde.